Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Nassar Game BR, seu canal de notícias, informações e entretenimento do mundo gamer. Galerinha que tá chegando no canal agora, mano, já se inscreve nessa bagaça, seja muito bem-vindo, beleza? E deixa teu likezão aí que ajuda muito o canal a crescer, beleza? Conto aí com a ajuda de vocês para o canal conseguir crescer, beleza? Galerinha, tô aqui jogando hoje o Far Cry 6, mano. Um jogo bonito. No PS5, então, o jogo é muito bonito. O jogo tem uma história. Vamos bater feio. O jogo tem uma história bem legal. O jogo tem uma história bem legal. Literalmente, recomendo o jogo. Cara, se você tem um PS4, PS5, computador, véi, pode ir que com certeza vale a pena. Tô numa aldeiazinha de pescadores ao sul de Erleste. Qual é a desse lugar? Yarabe! Nos tempos de 67, o povo daquela vila alimentava todos os guerrilheiros escondidos nas montanhas. Parece vazio agora. Pode botar a culpa disso na Almirante Benítez. Ela fura tudo que é barco de pesca à bala. Na minha opinião, esse lugar tinha o melhor peixe da ilha. Vamos ver o que que brilha. Peixe ainda tem muito, hein? Vamos ver aqui, ó. Mano, esse jogo tem uma água muito bonita. Ó, aqui a porta tá trancada. Aqui não tem nada. Vamos pegar essa caça ao tesouro. Vamos continuar nessa pegada aí. Coleta brilhou, a gente coleta. Mano, vou guardar. Parece que esse foi batizado em homenagem a El Tigre. Só faltaram as listras. Vocês guerrilheiros são todos párias. Que isso, tiozão? Dá uma coletada aqui primeiro. Porque pode ser que a gente tenha que sair daqui também, né? Igual o Pelicano. Na última gameplay. Quem não assistiu, cara, foi bacana seguir o Pelicano, hein? Mas eu até acho que não. Acho que vai estar nessas casas. Vai estar escondido nessas casas essa caçada aqui. Pois vamos lá. Isso é o que Porta eu chamo aberta. De depósito. A maré ascendente, liberdade. Se estiverem lendo isso, então todos nós morremos. Sabíamos que isso iria acontecer. Preparamos o máximo possível para deixar provisões que possam ajudar a nos vingarem. O segredo dos interruptores que protegem o estoque é simples. Ele está escondido em nossos barcos. Demos a eles os nomes das 5 lendas, então vai ser fácil encontrá-los. Não são 5. Durante toda a vida, nossos barcos nos conduziram do mar para casa e agora eles trarão ajuda e esperança. Viva a liberdade, vive Yara. Parece que o pessoal aqui gosta mesmo da liberdade. Vamos ver que previsões eles têm pra gente. Minha avó tem memória melhor do que de vocês, sério. Eu instalei um botão de reset depois que 3 de vocês trancaram todos nós do lado de fora. Cada coisa que vocês me obrigam a fazer, esses manéis. Então, ok. Acredito que com isso eu abri tudo. Mano, vai ser um enigma da... Clarita. É Lucky.
Tá, aqui tá. Então tem uma luz, duas. Não tá batendo. Alguma coisa eu deixei passar. Ó, acendeu a luz do Luck. Será que eu tenho que então? Procure os barcos com o nome das cinco lendas perto do vilarejo. Os números perto desses barcos vão me ajudar. Ai, caraca. El Tigre de Mar. Cara, eu vou anotar isso. Calma aí. El Tigre de Mar. 01. Deu jeito aqui. Tal do papi. Mas ué. Tá, PAP sem número. Vamos procurar onde tem outra luz. Desculpei, tia. Eita. Putz, mano, acho que a gente vai ter que ir lá na outra ilha. Vamos ver, ó, tem um aqui, ó. Parece que esse é pra você, Clara. Clara 4. Clarita. Outra idiota da Libertar. Clarita 4.
Que olá? Pra cá não. Tem mais um aqui. La Milagre? Parece que conhecem os estrategistas militares. A Luck 3. Pô, se aquele que a gente já encontrou tivesse com número, a gente já dava pra matar, não precisava ir até lá na outra ilha, né? Se bem que eu acho que não é lá não. Pô, velho, tem que ir até lá. São as lâmpadas laranja. Acho que tem alguma coisa ali, ó. Pode ser que seja afundado. Achei que tem um tubarão. Tá chato, hein? Dá pra subir aqui. Roja. É destino. Barão, sei que eu vou acertar. Quanto mais que tá à noite. Então já foi. Cara, que demora. Volta. Eu não acho que dá, hein. Agora eu derrubo. Acabou. Hoje.
ficar alto, Barão. Tá chato já isso aqui, hein? Essa missão aqui. Tá. Número 3. Só meter o pé. Lembro nem o nome. Papi é o 5. Não, deu treta, porque é Luke é número 3. Jossa da placa. E ainda tá chovendo. Clarita 4. Mano, então eu vou botar aqui o papi. Papi vai ser 2 e Rora vai ser 5. Vamos ver se a gente consegue. Graças, libertar por lutar por mim. Bom, pelo menos alguém reconhece. Vamos lá. Tigre do Mar, primeiro. Segundo vai ser o Papi. É Lucky. Clarita. Pronto. Agora deve abrir. Boa. Ah, velho, uma arma nova, lindo, hein? Olha aí como vale a pena. Nada mal. É sempre bom ter gente do nosso lado. Caça ao tesouro concluída, maré ascendente. Mas de novo, cadê o que, que a gente ganhou? Aí, pô. Camuflagem, fuzil. Mano, eu tinha visto alguma coisa brilhar. Brilhou é meu. Vamos olhar aqui se é melhor do que o nosso fuzil.
Não. Então a gente continua. Aqui é lento. Então é isso daí, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço aí para vocês. Peço mais uma vez, quem vem até o final, deixa o like, comenta, compartilha. Bora lá, valeu!